seguinte, hein? Era para ser uma micareta fora de época, hein, hoje. Mas aí o que acontece? A gente pode fazer um carnaval de verdade aqui, hein? Só depende de vocês. O que vocês acham? Vamos lá então, Groselinha. Assim, ó. Faz de conta que vocês estão em cima do trio elétrico lá em Salvador. Todo mundo na Bahia. Na Bahia do Galeão. Vai, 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 vai. E aí é o seguinte, pra cantar pra vocês, nada mais, nada menos do que ela, Ivete Sangalo! Vamos lá. Cai, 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 cai.
Mãozinha pro ar, hein? Aí! Agora, a gente faz uma pequena pausa nas apresentações, nas dancinhas, nas músicas. Afinal de contas, é hora de homenagear a pessoa mais importante dentro deste trenzinho. Senhoras e senhores, eu quero muito barulho pro Gael! Porque há exatos 7 anos, em um dia como hoje, hein, mamãe? Você estava na maternidade, aguardando o seu lindo bebezinho. O papai estava ansioso, toda a família preocupada, até que o Gael chegou e começou a contar a sua história. Quanta emoção transportava no peito do casal, ao olhar pela primeira vez nos olhinhos do Gael. Ouvir a primeira respiração, o primeiro choro. O Gael era um verdadeiro presente do Papai do Céu, que chegava para encher um lar de alegria. Hoje, ele escreve mais um capítulo no livro da vida. É o 7º, né, Gael? De muitos e muitos outros que ainda virão pela frente. Que nessa data mais do que especial, meu amiguinho, o Papai do Céu te abençoe, te ilumine, derramando bênçãos de luz na sua vida, proporcionando a você sempre, sempre muita saúde, muita alegria, muitas felicidades, e que a sua vida seja sempre rodeada de muitos amigos, amigos e parentes que saíram das suas casas nesta noite de domingão para desejar a você o que de melhor a vida possa lhe proporcionar. São esses mesmos amigos e parentes que saúdam o Gael com uma salva de palmas. Viva o Gael! E aí todo mundo assim, na palminha da mão, ó. Tchá, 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 tchá. Hoje vai ser uma festa. Vou brincar na minha mão, pois que pra você é o seu aniversário. Vamos festejar os amigos receber uma felicidade, amor no coração. Que a sua vida seja sempre doce e emoção. Bate, bate, calma, que é hora de cantar.
Joga pra trás, põe de encosto, põe de encosto, dirige o baile de samba.